pessoal, boa noite, meus bebês. Boa noite, gente. Deixa eu falar para vocês. Eu fiz um replantio dessa rosa do deserto, que é a berinjela, né? Eu tirei ela do substrato que ela veio, eu comprei ela por R$ 40 e ela tava cheia de coxinilha. E eu vou estar arrancando essa daqui, ó. Olha como que tá essa, tem coxinilha também. Olha aqui, esses pontinhos brancos, tudo são coxinilha. Então a gente tem que estar retirando para não, né, não adoecer a nossa planta. Eu vou tirar esse substrato e vou estar colocando o meu substrato, né? Meu substrato, meu adubo. Ó, ainda bem que a cochonilha estava só no substrato, não está na raiz, né, gente? Ó, não está, não atingiu a raiz. E eu, essas aqui, pessoal, eu comprei 5 mudas, tava numa ótima promoção. Essa aqui não tem cochonilha, ó. Não tem, vamos tirar pouco substrato aqui, né? Ela não tem cochonilha, vou aproveitar um pouco dele ainda. Aí, eu comprei, essa que eu comprei por 40, essa bichona grande aqui, que é a berinjela. E essas aqui, gente, tava numa mega promoção. Eu me arrependi porque não comprei umas 20, comprei só 5, depois que eu fui raciocinar. Essas daqui são enxerto, não sei a cor. Mas eu comprei a R$ 10 cada uma, acredita, gente? No mercado de planta. E eu vou estar fazendo aqui o replantio. Aqui, né, eu vou estar colocando o adubo que eu coloquei, que tem pó de café, casca de ovo e casca de banana triturada. Eu vou estar fazendo o replantio aqui, mostrando pra vocês, tá bom, meus amores? Me acompanha aí. Pessoal, eu vou estar colocando no mesmo vaso, sabe? Porque assim, eu tenho que tirar rápido. E agora esse feriado aí, né, não dá. Isso aqui, gente, esse substrato eu trouxe lá da chácara, ó. Aí eu vou estar colocando aqui, né, minha misturinha aqui, que é meu adubo que eu fiz. Vou estar colocando um pouco. E vou estar colocando aqui também um pouquinho de calcário. Calcário não pode pôr muito, tá, gente? Ó, tô colocando um pouquinho só pra dar uma alavancada aqui. Aí eu vou dar uma mexidinha. Vou cobrir de novo, que eu não vou pôr a raiz em cima pra não, né, correr o risco de, né, apodrecer minha raiz. Aí eu vou colocar aqui, ó. Esse vaso tá bem pequeno pra ela já, né, mas eu vou estar colocando assim. Vou colocar aqui mais um pouquinho de adubo. Agora eu vou colocar aqui meu substrato. Esse substrato aqui tá ótimo. Gente do céu, pensa o tanto que esse substrato é bom. Eu coloquei nas outras plantas, floriram tudo. Olha como que ficou, gente. Eu ainda tenho que estar fazendo replantio de mais três, como é que é? Mais 3 mudas dessa. Então, bora lá. Vou estar colocando aqui meu substrato primeiro, né? Meu substrato bem orgânico mesmo, bem da roça mesmo. Mais isso aqui. Mais um pouquinho de calcário. Calcário é bem pouquinho, tá, gente? Ó, só mesmo pra dizer que coloquei. Mistura, não deixa ele encostar na raiz da planta, pra não dar febre na planta, né? Porque se ele encostar, ele pode dar febre e ainda matar a sua plantinha. Vamos colocar aqui e vamos, né, descer aqui a nossa... colocar mais um pouquinho de substrato. Gente, tá tão calor... Tão calor que eu não trouxe água, eu tô falando com vocês, eu tô com a garganta seca, doendo, trincando. Então, meus amores, esse substrato é o que vem, né? Eu não reaproveitei, vou estar colocando ali, misturando com os outros, porque eu não gosto de reaproveitar eles, porque eles dão muito cochonilha. Então, meus amores, esse foi meu vídeo, um pequeno vídeo, espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o seu gostei, seu valeu demais. E fala o que, que vocês acharam das minhas plantas. Tchau, tchau, pessoal. Não vou fazer o vídeo grande. Beijo. Tchau, pessoal. Fui. Aqui tá refrescando. Tá ficando fresquinho porque já tá caindo a noite, né, gente? Tchau. Beijo, meus amores. Até o próximo vídeo. Compartilha.